Olá, TPD. Confira as top 5 ferramentas do sistema ADAX Lab. Autocadastro de clientes. Você terá um link para enviar para seus clientes se cadastrarem no sistema. Dessa maneira, você não perderá tempo solicitando dados aos seus clientes e ainda mostrará que você é organizado e trabalha com o sistema de gestão. Pedidos online. Vivemos em uma era digital, então nada melhor que dar a opção para seus clientes de fazer pedidos online. Crie formulários personalizados. Troca de arquivos. Troque arquivos com seus clientes através de um fluxo digital facilitado e fixado em cada ordem de serviço. Emissão de boletos. É uma facilidade para você e para seu cliente. Seu cliente recebe o boleto via e-mail e após o pagamento a baixa no sistema é automática. Autofaturamento. Deixe que o sistema trabalhe por você. O sistema vai faturar os serviços automaticamente e ainda enviar por e-mail. Fatura digital. Fatura elegante e detalhada para passar credibilidade e profissionalismo, com todas as informações para deixar seu cliente muito bem informado. Você pode imprimir ou enviar por e-mail ou WhatsApp. É isso aí, espero que tenha gostado desse vídeo. E se você ainda não utiliza a DAX Lab para a gestão do seu laboratório de prótese, eu vou deixar o link aqui embaixo para você se cadastrar e testar gratuitamente nosso sistema durante 30 dias. Fechou? Tamo junto!